Olá, meu nome é Rodolfo Figueira, eu sou coach de empreendedores e de negócios e eu estou aqui hoje para fazer um pequeno depoimento aqui a respeito do curso de marketing de conteúdo que foi proferido pelo Rafael Reis. Antes de fazer o curso, eu me encontrava muito perdido, sem saber exatamente para onde que eu deveria apontar as minhas armas, as minhas energias, onde que eu deveria concentrar o meu esforço para que eu pudesse ter algum tipo de resultado. Isso gerava, obviamente, muito estresse, fazia com que eu começasse as coisas e não terminasse, fazia com que eu, obviamente, não tivesse resultados com isso. Então, todo esse processo, ele era muito custoso. Me custava, obviamente, dinheiro e, essencialmente, me custava tempo. Então, ao fazer o curso, eu me dei conta de que é possível ter as coisas mais bem elaboradas, digamos assim. Obviamente eu já sabia que isso era possível, mas eu não sabia como fazer. E o curso trouxe isso, ele mostrou como fazer, o como montar uma estratégia de conteúdo, como montar uma estratégia, um plano de conteúdo que venha a funcionar, né, que esteja mais ligado a quem eu gostaria de atingir. Então, esse curso ele foi essencial no sentido de trazer uma organização maior para essa questão estratégica. Hoje eu tenho muito mais tranquilidade. Eu confesso que eu saí, inclusive, do próprio curso, no dia do curso, muito mais tranquilo, porque eu já sabia exatamente quais seriam os próximos passos que eu precisaria dar para fazer as coisas funcionarem melhor. Então, isso gerou, obviamente, segurança, isso gerou uma redução significativa do estresse. Não vou dizer que ainda não me estresse com isso, acho que todo empreendedor que realmente tá no jogo se estressa um pouco, mas, enfim, reduziu o estresse, porque afinal de contas agora eu sei melhor o que eu posso fazer e como eu posso fazer. Então, hoje eu me sinto muito mais tranquilo e eu percebo que eu começo a economizar tempo que antes era gasto em dúvidas, né? Eu ficava na dúvida o que que eu fazia, e aí, curiosamente, para quem trabalha sozinho, a gente não tem com quem discutir, então a gente discute com a gente mesmo, né? E eu perdia muito tempo discutindo comigo o que que eu ia fazer, para onde eu ia, por que que eu ia e tal. Então hoje eu não perco tanto tempo assim. Esse curso me ajudou muito nesse sentido, me economizou muito tempo. Então, nesse sentido, eu gostaria de te agradecer, Rafael. Obrigado por essa oportunidade e, consequentemente, por esse crescimento que eu sei que vai vir a partir disso. Valeu, muito obrigado mesmo.